atenção, pessoal. Essa, na verdade, esta corda preta, silêncio, é uma corda de muita responsabilidade na capoeira. E o mestrado Pacom, favor, o mestre Pacom sabe disso, ok? Na capoeira nós temos um lema: quanto maior a graduação, maior o nível de responsabilidade. Independentemente do nível, é como termos a capacidade de continuarmos humildes, ok? E, de facto, não mudarmos, ok? Então, isso é uma corda de muita responsabilidade. É uma das surpresas que nós, de facto, preparamos para este grande dia, ok? Então, eu vou pedir que toquem aí uma iuna, ok? Enquanto a corda vai passar nas mãos do pessoal toque. Thank you.
bom dia. E, primeiro queria agradecer ao Criador do céu e da terra por permitir esse momento. E, não são todos os dias que nós vimos um mestre a formar um aluno a mestre. Primeiro, Bakongo é uma pessoa dos capoeiristas em Angola, como todos são, que para mim é muito especial. Eu vou dizer isso e até me dá emoção, porque quando eu comecei a dar aulas, eu era auxiliar do Bakongo. Para quem sabe, o projeto Sou Capoeira começou eu e o Bakongo no Colégio Erinária Janete, no bairro popular. E quando o Bakongo tinha as suas ocupações, eu aqui ia dar as aulas, depois eu fiquei com o projeto, hoje o projeto é o que é. E Bakongo Mano, hoje, mestre de capoeira, como muitos eu gostaria de ver, quero ver a ser formado mestre de capoeira. E muito especial porque o Bakongo foi formado agora pelo nosso mestre Bode Velho. Contramestres e professores, formados, instrutores, eu vou voltar a dizer, Bakongo não é um mero capoeirista. Bode Velho sempre disse para nós, Zuka, Cabeleira acabou de chegar agora, professor Cabeleira, o Legal, todos nós fomos formados e somos filhos de quem somos. Bode Velho sempre disse, eu não formo qualquer um. E ele sempre dizia assim, quando um dia chegar o tempo, as coisas vão acontecer. E hoje chegou o tempo do Bakongo. Todos nós, e acredito que o Zuka, acredito que o resto do pessoal também aqui sente isso. Mas, vamos ser sinceros, o que eu acabei de ver agora, eu estou todo arrepiado, todo arrepiado, porque pela primeira vez eu vi a formatura do mestre de capoeira em Angola, apesar que eu já não faço graduação em Angola, nem eu, nem o Zuka, nem o resto do pessoal, mas eu vou dizer uma coisa, a primeira vez aconteceu isso aqui, isso é uma coisa para se escrever. Capoeiristas do tempo do Bakongo, capoeirista do tempo que vem a seguir, que está aqui o Rio, antes de nós, Rijo, uma pessoa que nós temos muita consideração, professor Rijo, ele sabe o que é que eu estou a falar, o resto do pessoal também que sabe o que é que eu estou a falar. Bakongo, para mim e para nós, é uma pessoa muito, mas muito especial. Bakongo é aquele capoeirista que, apesar de não pertencer à escola, corre atrás. Bakongo é aquele capoeirista que vai somar. Bakongo é aquele capoeirista que quer conhecer, que quer estar lá, que quer levar a carruagem. Mas, Bode Velho, obrigado pela oportunidade que me deste e que deste também aos outros, principalmente o pessoal da geração mais nova, presenciar esse momento que não é um momento normal, isso é um momento histórico da capoeira em Angola. Quem deu a graduação de mestre ao mestre Bakongo hoje é o mestre Bode Velho. Muito obrigado pela oportunidade. Em primeira instância, né, agradeço sempre aquele que nos criou, a Deus, evidentemente. No nosso contexto capoeirístico, agradecer ao mestre Bode Velho, tal como o atrapalhado já fez referência. Toda a minha gênese da capoeira foi com o mestre Bode Velho, junto com os meus colegas. Legal, brasileiro, atrapalhado, bicharoto. Duro não. Duro, excepcional. Eu, hoje, tenho reconhecimento do mestre, mas, como sempre, olho duro numa outra perspectiva. Eu apanho a aula do duro. Eu apanho a aula do mestre Eito. Eu apanho a aula do índio. Eu apanhei a aula do professor Bicharoto. São pessoas que, independentemente
da graduação têm o meu eterno respeito. Okay. A graduação do mestre é o reconhecimento por um trabalho capoeirístico. Isso é dado em função da avaliação do mestre. Mas não muda a essência da pessoa, antes pelo contrário. Motiva a trabalhar duas vezes mais. O mestre Porto Velho, infelizmente, deu uma pedra muito grande. Eu preciso, a partir de hoje, mudar a minha forma de ver a capoeira. O mestre Porto Velho hoje me diz assim: a partir de hoje você não pode ver só o teu núcleo. A partir de hoje não podes ver só a escola capoeira Mandara. A partir de hoje você deve ser um influenciador na capoeira em Angola e no mundo. Ou seja, quando recebemos as gravações de professores para cima, nós somos professores da escola. Nós somos professores para o mundo. Então, obrigado, mestre Porto Velho. Obrigado aos meus colegas, aos meus alunos, muito obrigado pelo acompanhamento, pela entrega, pela dedicação. E que este seja o caminho para os outros colegas. E penso que assim vai se concretizar. Muito obrigado a todos. Mais uma salva de palmas. Os ingleses dizem every dog has his day. Significa cada homem tem o seu dia de felicidade. Nós na vida cada um tem e terá sempre o seu momento. E independentemente de termos começado todos juntos, mas dificilmente iremos chegar. Às vezes há que isto acontece, mas nem sempre acontece. Então cada um com seu momento. E nós temos de ter o hábito de nos alegrarmos com a felicidade dos outros. Okay? Quando um dos nossos ascendem, nós temos de ficar contentes. Okay? A felicidade do João ou do Antônio também deve ser a nossa felicidade. Então hoje chegou o momento do Babão, dar de parabéns o mestre Babão, agora mestre Capoeira. Okay? E eu também gostaria de chamar aqui o professor Mão Branca, uma salva de palmas. E o professor Edgar. Dizer que este evento de capoeira só se tornou realidade porque estes cinco professores colocaram a mão na massa. Se hoje isso está assim, tudo isso graças a esses professores. E eu sempre tenho dito, eu na capoeira valorizo muito o nível de maturidade, o nível de responsabilidade da pessoa, ok? Porque não adianta ter 30 anos de capoeira, ter 20 anos de capoeira, ter 15 anos de capoeira, mas aqui faltar, ok? Mais do que o tempo na capoeira, ok? Mais do que o tempo na capoeira, tem que ter em conta o nível de responsabilidade e maturidade do capoeira, ok? E eu, antes de ser formado a mestre, muito antes, para aqueles que trabalham comigo sabem que eu sou um dos revolucionários na arte capoeira em Angola. Se hoje existem
muitos grupos de Capoeira e Angola, tudo isso graças ao trabalho que eu e mais alguns dos meus companheiros, que infelizmente uns tiveram de parar de fazer capoeira, mas se hoje existem vários grupos é porque nós no passado fizemos uma revolução que de facto surtiu efeito. E eu muito antes de me tornar mestre de capoeira, eu dizia que eu enquanto estiver na capoeira, eu vou ter de mudar muitos paradigmas. Porque o que é que acontece? Na qualidade de mestre de capoeira, nós temos vindo a acompanhar, né, a observar que infelizmente muitos dos nossos capoeiristas em Angola não têm sido valorizados ou lhes dado o valor que lhes é devido. Muitos. Hoje muitos destes estão aqui sentados a tocar o birimbau, já seriam mestres de capoeira. Mas infelizmente não tem esse devido reconhecimento pelo simples facto de existir aí um bocado de discriminação, racismo, tudo isso, pelo simples facto da nossa pele e não sou. Eu disse, um dia que nos tornarmos mestres de capoeira, a malta vai quebrar isso. E conquistaríamos a independência. Eu disse, quando eu me tornei mestre de capoeira, que agora somos independentes. Uma salva de palmas. Eu quando fui formado a mestre pelo meu mestre Luiz Júnior, meu mestre brasileiro, nacionalizado espanhol e francês, ele quando me formou a mestre, ele recebeu muitas críticas. E eu próprio vi com os meus olhos as críticas, as mensagens que muitos mestres do Brasil e não só enviaram, mas por que, que você formou um estrangeiro? Por que, que você chama até gringo? Por que, que você formou um gringo? Estás a queimar o nosso filho? O nosso filme, porque muitos dos mestres acham que nós temos que estar sempre na dependência. E verdade seja dita, muitos de vocês, infelizmente, vão parar de fazer capoeira sem atingirem o top. Ok? Porque é um objetivo de muitos. Mas, felizmente, graças à minha formatura e não só, muitas outras pessoas também começaram a receber valor. Os mestres foram sendo pressionados e não só, e as graduações começaram a surgir. E isso vai continuar, vocês podem crer, é o que eu disse, cada um de fato com o seu momento. E o que é que nós temos de fato constatado? Um indivíduo, se entrar, por exemplo, para uma outra modalidade, né, das artes marciais, okay? O indivíduo vai treinar jiu-jitsu, ele em 5 anos é mestre. É sensei. O indivíduo vai treinar karatê, em menos de 5 anos, 6 anos, é mestre de karatê. Por que que na capoeira o indivíduo tem que ficar 30 anos, 40 anos, sair depois de sair cabelo branco, nem sequer consegue chegar ao topo? Nós não podemos, nós devemos dar o reconhecimento aos nossos capoeiristas enquanto jovens. O reconhecimento tem de vir enquanto jovem, para ainda conseguirmos fazer alguma coisa. Esse é o momento que o mestre deve de facto brilhar. Ok? Então, nós vamos valorizar sempre, não só o tempo. Não significa que não vamos valorizar o tempo. O tempo é necessário, mas mais do que tempo, maturidade e responsabilidade. Ok? E deixarmos também daquele movimento intermitente. Treina 6 meses, fica 6 meses em casa. Treina 6 meses, fica 6 meses em casa. Depois aparece nas redes sociais, tem 25 anos de capoeira. E há 10 anos que você ficou em casa aqui, como é que fica? Eu, desde que comecei a fazer capoeira, daqui me deixam vender os bois de adulto, não parei nem um dia sequer. E hoje continuo aqui, firme e forte, enquanto Deus, o Criador, me dê saúde, okay? Nós vamos continuar. Ok? Porque nós, na verdade, queremos deixar um legado, uma capoeira organizada, uma capoeira que se faz com muita consciência, com grandes profissionais que venham, de fato, um dia dignificar de cada vez mais a nossa arte capoeira. Então, hoje, eu gostaria de reconhecer o professor Edgar, professor Teixeira, professor Mão Branca, professor Macaquinho e o professor China, como mestrandos da arte capoeira.
Comprar o jogo.